Hello, my beautiful students, my beautiful kids. Titi está esperando alguém participar, entrar para participar. Mas como ainda não tem ninguém, eu vou dando a aula. E hoje a nossa aula é bem divertida. Hoje a Titi preparou uns jogos para a gente brincar, play games. E tem uns dois jogos muito legais que a Titi estava só esperando vocês entrarem para poder começar a jogar com vocês. Mas ainda não tem ninguém. Vocês esqueceram da nossa aula? O que aconteceu? Deixa eu até ver se tem mensagens aqui no meu celular, no meu cell phone. Se acontecer algum problema de vocês não conseguirem entrar na minha aula, será que as mames, os deres não conseguiram entrar? Titia não sabe. Eu só sei que a Letícia. Que bom! Vamos lá, esperar a Letícia entrar. Tá conectando o áudio da Letícia. Hello! Boa tarde, amor. Tô toda aqui, ó, enfeitada, esperando você. E ninguém tava aparecendo. Eu falei, nossa, eu vou ter que gravar aula sozinha. Eu tô de mini, toda aqui com meus balões. De mini, porque essa semana nós vamos comemorar o dia dos kids, das crianças. Vai ser festa em todas as aulas, Letícia. Vai ser muito legal. E a nossa aula de hoje nós vamos brincar. Play game, tá? Então você vai me ajudar a jogar. Você vai me ajudar? Senão eu vou perder. Cadê o seu irmão? Cadê o Samuel para ajudar a gente? Hoje ele não veio, não? Samuel tá sozinho. Você tá sozinha? Hoje ele não veio participar? Kitia vai compartilhar aqui a tela. Só nós duas? Cadê Giovana, hein? Giovana tá. O Samuel tava aí? Não. Hello, Samuel! Olha como é que eu tô toda enfeitada. Né? Porque é a semana das crianças. E aí, hoje a gente vai brincar. Você quer brincar com a gente? Quero. Então, vamos brincar. Então, hoje o nosso joguinho vai ser. Nós temos dois joguinhos. Um de animals, de animais. E esse daqui da Color. Vamos ver se a gente consegue, hein? Vamos ver, será que eu consigo? Quando tá aqui start, quer dizer o quê? Vocês sabem? Sabe, Letícia, o que quer dizer start? Não. É para começar. A gente começar a jogar. Ó, olha isso. Você tá enxergando aí? Vocês estão enxergando? Sim. Vou dar um start aqui, ó. A gente vai começar o joguinho. Prontos? Ready? Yes? Go. Yes. Ai, meu Green. Deus. Green! Green. Qual que é o green, gente? Fala! Fala pra Indigo. gente! Blue. Ai, o blue! Green. Green é Orange. verde! Ai, meu Deus! Blue. Indigo. Cadê o blue, gente? Ali. Yellow. Cadê yellow? Green. Ai, Orange. cadê o orange? É esse, Letícia? Me Indigo. ajuda! Yellow. Indigo. Red. Red! Orange. Esse! Yellow. Tá muito rápido! Oh, meu Deus! Orange. Orange, Red. cadê esse? Ali! Ah. Indigo. Foi, foi! Blue. Nossa, meu Deus do céu! Ai, Blue! Blue não é esse? Blue é esse? Blue. Ai, meu Deus, Blue! Me ajuda, gente! Vai, balãozinho! Oi!
Red, orange. Red, cadê? Red. Ai, Red. Blue. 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 Yellow. Meu Deus, de novo? Indigo. Que é indigo? Que é isso? Roxo. Indigo. Indigo. Roxo. Orange. Mas o roxo é green. Violet. Orange. Ai. Green. Nossa, mas que arco-íris mais difícil. Red. Yeah. Blue. Me ajuda. Blue. Blue. Yellow. Blue. Orange. Yellow. Orange. Let's see. Violet. Aí, violet. Yellow. Ai, o trem vai muito rápido. Ai. Yellow. Ai, meu Deus, yellow. É um tipo de roxo blue. Isso daqui. Gente, que arco-íris é esse? Que rainbow é esse? Que nunca... Tô até suando aqui. Yellow. Ele tá muito rápido. Não é? Oh, Deus, muito... Eu tô... Orange. Deus me livre. Red. Red. Pelo amor de Deus, Letícia do céu. Orange. Ai, orange. Blue. Green. Olha lá, blue. Quando eu vou pra clicar, violet. Ele não vai. Blue. Yellow. Violet. Ele não green. Passa muito rápido. Blue. É, amor. Davi, a gente tá brincando, Davi. As cores do balão, a gente tem que formar o rainbow. Oh, my God. Violet. Ai, Violet. Ai, ajuda, gente. Orange. Orange. Ai, meu Deus. Green. Me ajuda, Davi. Yellow. Que é yellow, Davi? Red. Vai falando. Vai, gente. Yellow. Indigo. Deixa a ficha ativada, Davi. Violet. Violet. Ai, meu Deus, vai. Yellow. Yellow o quê, gente? Yellow. Amarelo. Amarelo? Que é? Me ajuda. Blue. Blue, red. Gente. Red. Oh, my God. Vermelho. Vermelho. Ai, meu Deus. Indigo. Oh. Green. Orange. Vai, Davi. Indigo. Me ajuda, Davi. Violet. Indigo. Orange. Orange. Violet. O orange passa correndo. Vocês orange. Viram, né? Que o orange é orange. Que a gente consegue pegar. Indigo. Blue. Laranja. Violet. Laranja. Green. Azul. Nossa, Deus. Davi, Davi, me ajuda, Davi. Orange. Fala os nomes. Orange. Davi, green. Azul. Green. Red. Green. Ai, gente, não vamos nunca completar esse rainbow. Pelo amor yellow. De Deus, vamos para outro jogo. O Titia já cansou. Green. A Titia já cansou. Nossa, Deus, a gente não completa esse jogo, não. Vocês viram, né? Davi Luca. É o Davi Lucas que tá aí. Ai, para, jogo. Vamos pra outro. Ai, que lindo esse. Quem te ama? Vamos. Dos animals. Ready? Prontos? Let's go. Me ajuda, gente. Isso aqui é o quê? Cat? Red. É o quê? Red. É o... Cat? Que esse aqui é o quê? Que é isso aqui? Nada. O elefante. Aí, isso aqui é o quê, gente? Coelhinho. É um ratinho. É um mouse. É um ratinho, um mouse. O que mais que tem aqui? Ai, isso é um monkey? Monkey. É um monkey? Ai, credo. O que é isso? Cobra. Cobra. Credo. Snack. E esse aqui é o quê? Ai. Coelhinho. Yeah! Conseguimos!
Vamos de novo. Vamos ver qual que tem. Read, pronto? Sim. Ai, que é isso aqui? Passarinho. Um passarinho, um parrot. É da... Ai, meu Deus, ele tá caindo, gente. Credo. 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 É a Snape. Ursinho, macaco. Esse aqui é o quê? O elefante. Very good. Ai, tá caindo. Nossa, de novo, esse aqui é o quê? O cat? É o cat? Tá parecendo quase um tiger. Quase um tigre. Ai, o monkey. Macaco. A monkey. E esse é o que? É o rabbit? É o coelhinho? É. Vamos de novo. Davi, me ajuda. Davi. Ai, agora mudou. Esse é o rabbit, não é? Cadê o rabbit, gente? É o rabbit. E esse aqui é o quê? O cat? Yeah. O cat? Cachorro. Ai, que lindo. Ai, nossa, que soneca. Ai, gente. O mouse. Ai, que bonitinho o fish. Congratulations. Parabéns. De novo não, já tá bom, não tá? Não tá bom? Então tá bom. Ó, feliz dia das crianças. Teacher tá preparando uma surprise pra vocês, tá bom? Bem legal. Viu? A gente vai ficar uma semana de férias. Já fui na férias. Que, Davi? Na férias. Você foi? Que delícia! Uma semana de férias! Daí a gente vai se ver na próxima aula. E aí, quando a gente voltar, a mami ou o daddy de vocês vai lá na school buscar a surpresinha do Dia das Crianças que a Titia fez pra vocês, tá bom? Tá. Ok? Kisses. Beijos, Davi. Beijos, Letícia. Beijos, bye, Samuel. Bye, bye. Love you. Amo vocês. Bye, bye. Beijo. Amo meu coração. Tchau. Olha o coração da Titia. Beijo. Beijo.